De hoje começa de uma maneira diferente. Na rua, estou na Estação das Artes, que é uma das locações escolhidas pela São Lourenço para a nova campanha, a campanha Outono e Inverno. Vão ser várias locações, a gente vai fazer nesse bloco uma espécie de making-off. Não exatamente making-off, mas vamos mostrar um pouquinho dos bastidores e vamos começar por definir o que é essa campanha. Por isso, Patrícia Dias está aqui para explicar. Eu já sei que o nome da campanha escolhida para Outono e Inverno é Urbano. Né? Não é um conceito escolhido sozinho. Como é que foi definido esse nome urbano e qual é a proposta que você quer passar das novas peças da São Lourenço com essa ideia da palavra urbano? Primeiramente, né, é um prazer estar com vocês novamente. Sempre o Premier em primeira mão, mostrando pro pessoal, porque os looks que vocês vão mostrar, pegar um pouquinho de bastidores, são os looks que vão figurar na nova campanha, na nova coleção, que estão chegando agora na loja, né? Estão indo para a loja agora nesse mês de março. Então, tudo em primeira mão, pro pessoal que está assistindo o Premier sempre ver tudo antes. Então, falando um pouco mais da campanha, né? O Will já soltou, né? Que a gente intitulou Urbano. E o que tá por trás, né? Por que a escolha do urbano e o que é que envolve, né? O que é esse conceito? Realmente, assim, a gente já tá com mais de 2 anos, a marca tá rumo aos 3 anos da marca. Tem um amadurecimento, então, assim, aos poucos a gente já consegue delinear o nosso perfil, né? O perfil do nosso cliente, do nosso público. E ele tem muito a ver com esse conceito de urbano. E não só a campanha do outono e inverno, claro, remete a frio, remete a isso, mas para nossa campanha a gente tentou não fugir um pouco disso e ir mais para um conceito que se aproxime mais do nosso cliente, que se aproxime mais do nosso público consumidor, que é o nosso objetivo, né? Então, o urbano é aquele homem multitarefas, aquele homem que ele pode ser o pai, ele pode ser um irmão, ele pode ser um trabalhador, né? A pessoa que está sempre se movimentando, que um homem que viaja, que sabe o que é bom, que sabe o que gosta, é seguro de si, né? Sabe o que quer usar, sabe, assim, prioriza a qualidade, né? Prioriza uma peça bacana, que ele vai estar em qualquer lugar do mundo, ele vai estar bem vestido, né? Porque ele viaja, porque ele é antenado. Então, é muito tecnológico, então ele está antenado através, né, dos celulares. Hoje em dia, a gente sabe o que acontece no mundo todo. Então, não deixa de ser também um homem super urbano, super globalizado, integrado. E esse é também o nosso cliente São Lourenço, né? O nosso consumidor São Lourenço, público-alvo.
E por isso o título, né, dessa campanha que está envolvendo, né, o pano, vai ficar super bacana. Tenho certeza que todo mundo vai gostar das escolhas. E a gente mixa nos looks as tendências que a gente está apresentando, está propondo, né, para essa próxima coleção, que a gente vai poder falar um pouquinho mais, né, Will? Exatamente. Num segundo momento, no segundo bloco, a gente vai mostrar look a look do que está sendo fotografado hoje aqui em vários pontos. A Estação das Artes é apenas o primeiro. Então, justamente esse momento dos looks que você escolheu, a gente vai apresentar um a um depois. Mas ainda falando do conceito da campanha, foi difícil sair para a rua, né? Porque geralmente você escolhe uma campanha, define um tema, define um visual para aquela campanha e vai para um estúdio, que facilita fotografar, enfim. Ir para a rua e à noite foi mais difícil, foi mais trabalhoso? Como é que foi essa ideia de fotografar essa campanha, de fazê-la toda na rua? Isso. Na verdade, assim, a escolha de uma campanha, desde a locação, tudo envolve, assim, uma série de profissionais. Eu tô falando, mas lógico, não fui eu só, né? Eu junto com a agência 15 Comunicação, que é a nossa agência, eles vieram, vamos lá, a proposta pra campanha, urbano, achei ótima, né? Não só o título, né, que já é bem forte, mas toda a ideia por trás, e era, casava bem com o que eu tava querendo mesmo. Então, e decidi do tema, vamos lá, a gente costuma já fazer as fotos das nossas campanhas ultimamente. A gente faz, já vem fazendo com o Matheus Aires, que é o nosso fotógrafo. E aí a gente, repetindo essa parceria nessas fotos agora, eu sentei com o Matheus, passei o release, né, da campanha. Matheus Urbano, isso. A agência mesmo também já passou umas referências de como poderiam ser as fotos, né? A gente senta, vamos lá, onde é que poderia ser as locações. As últimas, até como a gente chegou a mostrar, foram em ambientes mais fechados, em estúdio, a gente opta normalmente, porque você consegue garantir. Porque quando você tá no externo, tudo pode acontecer, né? Tem uns imprevistos. Às vezes começou a chover, já estraga um dia de locação. Então tem todos esses imprevistos numa cena externa, questão de segurança, tem tudo, né? Então às vezes se torna muito mais cômodo fazer no estúdio, mas dessa vez a gente não. Pra casar bem com o conceito, pra gente ter uma unidade, né, de pensamento, se a campanha é urbana, a gente tem que ir pras ruas, né? E aí esse toque de fazer à noite também foi um diferencial, que a gente normalmente faz as campanhas, se não estúdio, quando tem, assim, alguma coisa externa, mostra um pôr do sol, que foi a campanha de verão, a campanha do Dia dos Pais também, que a gente fez, a campanha dos pais não, a campanha cápsula pai, tal pai, tal filho, né, que a gente fez pro final do ano, pra campanha do final do ano, também era num ambiente, assim, era um clube, um condomínio fechado, mas era também na luz do sol. Então agora a gente, não, vamos fugir disso, né, pra gente dar uma mudada, vamos fazer à noite, também combina com isso, porque as grandes cidades, elas não param à noite, né, então a gente pensa no corre-corre do dia a dia, mas não acaba quando só se põe, que aí começam outras tarefas, é a balada que o cara vai, ou então é um compromisso que ele tem à noite, né? Então a cidade não para, né? Ela fica sempre em movimento, e era pra pegar realmente esse movimento noturno, esse movimento da cidade, que traria também pra gente um clima de inverno, que é a próxima coleção que a gente não pode deixar de ter em mente, né? Que a gente tá lançando a campanha de outono e inverno. Então casou super bem fazer à noite e fazer externa mostrando o movimento da cidade. Time is running out, I'm talking here and now, I'm talking here and now. It's not about what you've done, it's about what you do. Com certeza que a campanha vai ser sucesso. Aqui atrás, inclusive, já tem a movimentação dos meninos que vão fotografar, modelos, Georgiano, que está na produção, Matheus. E num segundo momento, num outro bloco, a gente começa então a mostrar look a look. Por enquanto, a gente vai dar uma pincelada nesse bastidor, né? Mostrar de forma, vamos dizer assim, até crua, as locações na rua, que é uma novidade para a gente estar gravando na São Lourenço. Mas já sei, já vi ali do que você trouxe de looks, que eu não sei como é que eu vou fazer para levar todos. É tentador, né, Will? Mas é até bacana, a gente vai com certeza falar dos looks a looks, como a gente sempre costuma fazer. O pessoal acho que gosta bastante, que pega uma informação, pega dicas de como montar, né, o look, que a gente traz um novo olhar.
com o Georgiano, você citou o Georgiano tá assinando também junto comigo o nosso styling, né? Fazer uma produção mais elaborada, mais bacana para as fotos, mas que são totalmente usáveis. Não tem nada que é para foto editorial que eu não dá para usar aqui em Mossoró, não tem isso. Então não tem exatamente. A gente já falou tantas vezes em outras matérias que o material da San Lorenzo é muito leve, né? Então, apesar da nossa cidade ser quente, nada impede que a gente se encaixe em todas as ocasiões, muito menos no outono e inverno. Isso, exatamente. E a gente tá, lógico, é uma campanha do outono e inverno, sim, mas a gente tá ciente das altas temperaturas da nossa cidade. Então, lógico que não é uma campanha que vai ter casacos, jaquetões, botas, não. Então, assim, é totalmente adaptado ao nosso clima, ao gosto também do nosso público consumidor. Então, assim, são looks totalmente que você vai olhar e vai, quer usar hoje, você já dá para usar. Tem os looks mais sociais, tem um evento social, uma formatura, um casamento, já desse jeito já dá para usar. Então, todas as nossas produções, elas são muito, assim, muito comerciais, né? A nossa preocupação é muito de seja realmente um look pronto para a pessoa, porque não adianta a gente elaborar muito, colocar muito acessório, incrementar, que enriquece sim a foto, mas fica às vezes muito distante do que a pessoa vai usar no dia a dia realmente. Então, a nossa preocupação é realmente de ser um look totalmente usável, adaptável à vida do nosso público, né? Das pessoas que gostam, que vestem São Lourenço. Por isso que eu sou seu fã, por isso que eu sou fã da loja, porque você sabe o que faz. Patrícia, a gente vai aproveitar então e alternar as nossas conversas com imagens dos bastidores. E aí eu vou só lembrar que depois, em outro bloco, em outra oportunidade, a gente volta com look por look. Combinado? Combinado. Agora o pessoal de casa fica com um pouquinho desses bastidores, né? Que é bem interessante de ver o que é que rola por trás de uma campanha, né? Fiquem ligados.